Bendito
Glória a Deus. Feriado, todo mundo já foi viajar, todo mundo não, algumas pessoas já foram viajar. Segunda-feira é feriado. Cantemos.
Aleluia. Glória a Jesus. Tome o seu lugar.
de Jesus, demônio. O sangue de Jesus tem poder. Aleluia. A honra e a glória, a força e o poder. Ficar em pé para a leitura da palavra de Deus no livro de Daniel, capítulo 6, no versículo 3. Então o mesmo Daniel se distinguiu desde presidentes, satrapas, porque nele havia um espírito excelente. É o que nós precisamos, crentes de espírito excelente. O rei pensava em estabelecê-lo sobre todo o reino. Então os presidentes e os sátrapas procurava ocasião para acusar Daniel a respeito do reino, mas não puderam achá-la, nem culpa alguma, porque ele era fiel e não se achava nele nenhum erro nem culpa. Glória a Deus. Podeis assentar. Este homem valente, Daniel, adorava o mesmo Deus que nós adoramos. E a Bíblia diz que ele sobressaía
entre as pessoas graduadas. E o rei pensava em estabelecê-lo sobre todo o reino. Então os presidentes e os sátrapas procuravam ocasião acusar a Daniel a respeito do reino, mas não puderam achar nele nem culpa alguma. Disseram, pois, estes homens: nunca acharemos ocasião alguma para acusar este Daniel, e se não procurarmos contra ele na lei do seu Deus. Então esses presidentes foram juntos ao rei e lhe disseram: ó rei Dário, vive eternamente. Todos os presidentes do reino, e os prefeitos, e os sátrapas, conselheiros, governadores, concordaram em que o rei estabeleça um decreto e faça firme, por intermédio de que todo homem que for, que por espaço de 30 dias fizer petição a qualquer Deus, com letra minúscula, seja lançado na cova dos leões. Agora, pois, o rei sanciona o interdito e assina a escritura para que não seja mudada, segundo a lei dos medos, dos persas, que se não pode revogar. Por esta causa, o rei Dário assinou a escritura e o interdito. Daniel, pois, quando soube que a escritura estava assinada, entrou em sua casa, em cima, no seu quarto, onde havia janelas abertas do lado de Jerusalém, e três vezes por dia se punha de joelhos e orava e dava graças diante do seu Deus, como costumava fazer. Então aqueles homens foram juntos e, tendo achado Daniel a orar, a suplicar diante do seu Deus, se apresentaram ao rei a respeito do interdito real e lhe disseram: vamos para outra parte. O assinante interdito por espaço de 30 dias, todos os homens ficassem petição a qualquer Deus ou a qualquer homem, e não a ti, ó rei, fosse lançado na cova dos leões. E respondeu o rei: dos medos dos persas, que se não pode revogar. No capítulo 16, então o rei, aliás, versículo 16, o rei ordenou que trouxesse Daniel e o lançasse na cova dos leões.
E disse o rei a Daniel: o teu Deus, a quem tu continuadamente serves, ele te livre. Amém. Não temas, nem te espantes, porque eu estou contigo. Estás quieto e veja o livramento de Deus. Daniel foi jogado na cova e os leões que estavam dormindo, sem comida, e passaram a noite com o Daniel. Daniel até dormiu, não sei, se encostado com os leões. E o rei foi para casa e não pôde dormir. Bem cedo ele levantou e foi lá na cova dos leões. Chegando lá, disse: Daniel, Daniel. E Daniel disse: ó Senhor, o meu Deus é vivo. Então o rei mandou tirá-lo da cova. E as pessoas tiraram. Depois aqueles acusadores foram jogados na cova. Em um minuto, os leões estraçalharam todos que caíram na cova. Mas Daniel não foi tocado com o dedo. Assim somos nós, que pela nossa obediência, pelo nosso temor a Deus, nós estamos diante do mesmo Deus que salvou Daniel. Daniel saiu leso. Não tinha nenhuma machucadura. Até os demônios nos submetem. Porque é promessa de Deus. Uma pessoa conversando comigo, um pastor, e disse que este homem foi muito triste pedir oração. E esse pastor disse: você é dizimista? Ele disse: não. Ele disse: então não vou orar por você. Porque a promessa de Deus é que ele repreenderia todos os devoradores e daria graça aos seus santos. O Senhor é que abençoa a nossa vida, o nosso trabalho, as nossas mãos, a nossa mente, como administrar o lar, como administrar a casa de Deus, o povo de Deus. Irmãos, eu não sei por que a Quadrangular tem tanta igreja, mas a implicação de querer a igreja de Limeira é demais. Vão ralar, vão trabalhar as congregações, se enche com o povo que é ganho aqui. Esses dias eu vi umas quatro pessoas em seguida
Falei, onde vocês congregam? Ah, em tal lugar. Falei, mas você se converteu aonde? Aqui. E fui batizado aqui. Então, cada um toma o seu rumo. Um porque a congregação é mais perto, outro porque o obreiro é mais bonito, outro é porque não sei o que lá. É uma perseguição para tomarem a igreja de Limeira. Mas os irmãos orem a Deus, principalmente nessa noite. Peça para o Senhor, porque o Senhor é a minha bandeira. Ele é meu estandarte. É o Deus de Daniel. É o Deus de Isaac e de Jacó. É um Deus que não falha. Por isso essa igreja tem crescido miraculosamente. É genial ver a igreja caminhar. Se tem algum ditos por aí, que eu não sei. Mas se tiver, eu vou em cima igual um gavião. E a igreja fique tranquila. Os obreiros fiquem tranquilos. Que ninguém vai mexer em você. A obra é de Deus. O Senhor está conosco. E eu quero orar por uma menina de 12, de 11 a 12 anos, 13 por aí, que tem uma doença incurável. Que esta menina, por favor, venha na frente. Ou sua mãe, seu pai, traga. Que eu vou orar. E o Deus de Daniel vai operar. Tá bom. O que você tem, minha filha? Aqui? Mas aqui está saliente. É o tumor? Deu errado a cirurgia. Você faz tempo que é da igreja? E essa saliência aqui? Tanto aqui como aqui? E vai operar? Como é o nome dessa doença? Displasia fibrose. E você crê que Jesus pode te curar? Que idade você tem? Altíssimo Deus. Essa menina com esses tumores no rosto. Faz uma obra, meu Deus. Eu oro em teu nome e ordeno que saia. Abençoa. Abençoa a sobrinha dessa senhora que mora em São Paulo. Abençoa esta moça e uma salva de palmas para Jesus. Eu quero orar também por uma pessoa que comprou um carro, não sei se zero, não sei se usado,
Mas esse carro tem dado muitíssimo problema. Esse carro tem tirado o sono dessa pessoa que a possui, que às vezes até perde o sono, mas Deus vai cuidar de tudo. Tem dois diáconos juntos lá, para quê? Para que vocês dois aí? E a porta sem ninguém. Tem um abuso quando os diáconos se conversam durante o culto, durante o trabalho, porque nem escutam o que foi feito, o que foi pregado. Essa pessoa do carro pode ser até uma caminhonete, pode ser qualquer tipo de condução. Vem aqui na frente. Vem aqui na frente. Vem aqui na frente. O Deus de Daniel está aqui. Jesus, aqui está a chave do carro. E aqui está a dona. O Senhor venha abençoar. Coloco as minhas mãos sobre este moço. Se ele tem algum problema com qualquer condução, Deus venha abençoar. Deus venha abençoar. Deus venha abençoar. Domingo, dia 11, é o último dia para a inscrição do acampamento de adolescentes. Os pais, a idade da adolescência é uma preocupação para os pais, porque eles não sabem que caminho. Se alguém falar de Jesus, tudo bem, mas se alguém falar das drogas, ele se encaminha para a morte. Manda seus filhos adolescentes no acampamento. Agora eu quero chamar aqui na frente as pessoas que batizaram no último batismo e ainda não pegaram o seu cartão de membro. Vem aqui na frente. Eu recebi domingo de manhã, à tarde e à noite. Mais alguém? Agora você acompanha esse moço e vai lá no salão social para receber o cartão de membro. A igreja diga aleluia. Aleluia. Levante as mãos e diga graças a Deus. Amém. Glória a Jesus. Quem vai começar uma série de 7 orações, fica de pé. Quem vai receber a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta e a sétima, abençoa, Senhor, de uma maneira toda especial, que a graça de nosso Senhor Jesus, o amor de Deus Pai, a comunhão consoladora do Espírito Santo, seja com todos. Irmãos, dia 18 eu quero orar pelos obreiros,
O dia do pastor, nós transferimos para o dia 18, porque eu não tive oportunidade de orar pelos obreiros, por mim, pela igreja. Então, domingo é feriado grande, mas no outro nós vamos louvar por aqueles que pregam a palavra. Que a graça do Senhor, o amor de Deus Pai, a comunhão consoladora do Espírito Santo seja com todos. Meu abraço, meu carinho, o meu amor, o meu zelo por vós.